Olá alunos, olha isso aí ó Atenção terceiro ano é a revisão geral É a nossa unidade 1 um, que está chegando ao seu final Vou de novo. atenção terceiro ano é a revisão geral É a unidade 1 um, está chegando ao seu final Arte é tão legal. Você vê diferente o que parece igual. E sem delongas, vamos para a nossa tela ali para gente começar a nossa aula que tem vários assuntos para a gente ver aí e entrar na nossa revisão. Vamos lá? Vamos lá, gente. Opa, legal. Alunos, nós vamos fazer uma revisão aí show de bola. Você vai ver. Você vai entender agora, ó, aula 3, né? Aula 5, aula 6, aula 7 e aula 9. Nós vamos rever essas aulas aí para você ficar bem por dentro aí das questões, né? Já ficar mais preparado aí. Vamos lá. O que de mais importante foi visto aí na aula 3.1, a pintura e a história se unem aí no século 18, né? Então, você está vendo aí esse, esse quadro, aí, que é uma espécie de símbolo, né? É uma, uma pintura que tem assim, várias conotações, porque vem da Revolução, é a liberdade né? guiando o povo. Então, vamos ver um pouquinho mais aqui. Aqui na, na história, o que, é que tem de história? Porque tem uma pintura que ela é considerada, os quadros eram considerados históricos. Por quê? Os pintores trabalhavam momentos históricos, né? momentos de coroação, é, encomendados mesmo pelo, pelo imperador. Né? Então, o trabalho de pintores e escultores que ilustravam os grandes acontecimentos dos períodos históricos. Então, aqui, ó, você tem o um estudo para a sagração de Dom Pedro em 1822 pelo Debret. Tem que ver naquela comissão, lembra? Viu, naquela caravana. Né? Então, a versão final da Sagração e Coração de Dom Pedro I, exposta no Palácio Itamaraty, em Brasília. Os artistas, então, eles são imersos na sociedade, marcado pelos acontecimentos históricos à sua volta. ok? Tudo encomendadozinho, o cara ia lá e fazia. Né? Então, veja só o um detalhamento aqui: pintura histórica. Representa fatos históricos, cenas mitológicas, literárias e de história religiosa. O registro é história política, batalhas, cenas de guerras, personagens célebres, fatos e feitos dos homens notáveis. Era para fazer esse tipo de registro aí. E como eu falei, eram realizada sob encomenda comprometida com a tematização da nação e da política, tá bom? Então, é assim que nasce né? a, a história da pintura no Brasil. Né? Na aula 5.1, a gente já vai para as vanguardas é, europeias, parte 1, né? lembrando que vanguardas são os acontecimentos artísticos que vão na frente, que vão é, apontar novos caminhos, né? Então, você tem aqui é, alguma coisa da Semana da Arte Moderna, né? você tem a Anitta aqui né? e tem o célebre Van Gogh aqui também. Então, vamos ver o que, que a gente tem dos movimentos aqui, os, os movimentos iniciais ah, da vanguarda. Né? O impressionismo, onde os artistas não querem apenas representar a realidade em forma da fotografia e investem em pinceladas soltas para dar para dar um diferencial nos quadros, né? Aí depois, quando vai ficando mais saturado, alguns artistas começam a fazer um, um diferencial. Então, o pós-impressionismo refere-se a obras de artistas de vários artistas que vieram depois do surgimento do impressionismo, como Paul Cézanne. É, o Georges Seurat, né? Vincent Van Gogh, famosíssimo até hoje, e o Paul Gauguin, né? Paulo Gauguin, Paul Gauguin. Então é, esses artistas aí começaram a fazer propostas diferentes, de, é, um pouco mais diferente do impressionismo. Então começou a se desenhar aí uma nova vanguarda, um novo Movimento. E aí, aí, e aí então entra em jogo o expressionismo, onde o artista não controlava real, racionalmente sua expressão. O expressionismo representa formas de arte que resultam do impacto causado pela expressão da vida interior, das imagens que vêm do fundo do ser. Então é, o artista procurava colocar. Para fora os seus sentimentos, né? as suas próprias impressões. E aí vem também o, o expressionismo abstrato. Abstrato quer dizer, vem de abstração, de pensamentos profundos, onde né? o artista começa a, a pensar, a se concentrar e aí ele vai criando essas novas artes. Aí, ó. O expressionismo abstrato. Se inspirou no surrealismo, é, com obras que tinham base nas ideias psicoanalíticas de Jung e de Freud, no que se refere ao mito, à memória e ao inconsci inconsciente. Né? É, ganhou força na segunda metade da década de 40. Enfatizava a capacidade expressiva das pinceladas. E, como exemplo, tem uma obra aí para você pesquisar, para você dar uma olhadinha. Mulher. Né? Estamos vendo aqui também essa amostra aqui, essa obra. E aí vamos para a aula 6.1. Né? Vanguardas Europeias, parte 2. Então, nós vamos aprofundar um pouco mais é, nos acontecimentos artísticos que foram acontecendo na Europa. Né? O que, que acontece? Quando os artistas começam a, a vou dizer, usar um tema aqui, enjoado de uma certa tendência, eles começam a pesquisar e a tentar buscar outras tendências. Por isso nós vamos aqui ver agora aqui um mapa onde fica bem delineado é, quatro movimentos aí que foram muito. Cinco movimentos foram muito é, importantes. Né? Começando aqui com o surrealismo. O surrealismo é aquilo que é surreal. Sur, além de, está além do, do que é real. né? Não, é real a gente vê um relógio assim, todo derretido. Né? Como essa obra aí do Salvador Dalí. Aí vem também o dadaísmo, que... Se relaciona ao fim da estética, a desvingulação da produção artística com o que até então se entendia como arte. Por que isso? O que, é que aconteceu? É que nesse período aí o mundo estava um pouco descrente, as pessoas estavam é, tristes, estavam é, estarrecidas com os acontecimentos da, da guerra, as atrocidades que aconteciam. Então estavam pensando assim, mais do que é isso, será que o mundo, será que é, são animais, será que são pessoas que não têm nenhum sentimento? E aí ficaram assim duvidando de tudo. Foi uma época de muito pessimismo, né? A época do dadaísmo, igualzinho aquela canção, tô nem aí, tô nem aí, né? Então aqui no caso desse movimento aqui, o futurismo, é uma filosofia focada na velocidade e no ritmo acelerado da vida contemporânea. É isso? Aí, logo, então, entra também em voga, é mais ou menos na, na, na mesma época, né? é, o cubismo, que é marcado pelo uso das formas geometrizadas. Né? Então, a gente vê aqui é, onde o genial Pablo Picasso né? foi o, o, o marco expressivo. Né? e aqui tem também aqui ó é, o fauvismo que foi um movimento também que aconteceu ali quase ao mesmo tempo do cubismo né e trouxe uma grande expressão uma grande liberdade de expressão das emoções dos artistas é, e nenhuma técnica espe expressiva específica né nós temos aqui Madame Matisse, que é o Henri Matisse, né que foi o, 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 o o capitaneador deste movimento aí, né? Então a esposa dele, ele fez um retrato dela. E aqui temos também uma, uma espécie de paródia, uma brincadeira com com a Mona Lisa, né? Colocaram ela aí com a, um bigodinho. Né? Vamos lá. Na aula 7.1 nós vamos ver, nós vamos lembrar aqui o que foi dito na na arte visual indígena. A produção indígena, que se aprimorou muito ao longo dos, dos tempos. Né? O que, que acontece com a arte visual indígena? Ela está presente na essência do povo brasileiro. É um dos pilares é, para a cultura do país. Os primeiros habitantes do território nacional. Então, estamos vendo aqui, ó, peças da etnia suruí colocadas aí, né? Nessa espécie de fileirinha aí. Então temos também aqui, ó, outra foto, outra representação, cores, colares, né? Então a é, arte oral Paité Suruí de Rondônia é o que está aqui apresentado aqui para nós. Vamos dar um pouquinho mais sobre a arte indígena. O que é a arte indígena? Os indígenas criam adornos de pluma, enfeitam seus corpos com pinturas e outros elementos e assim criam a arte indígena. E quando eles enfeitam seus, seus corpos, de certo modo eles procuram personalizar os desenhos para. É, perpetuar sua, sua, sua etnia, né? para demarcar. E aí são pro, produzidos é, cerâmicas, máscaras, pintura corporal, cestaria e plumagem, música, dança e instrumentos musicais. Tudo isso faz parte, tudo isso tem a sua grande importância. Né? E daí advém. É, novos materiais, novas produções. Ou seja, com na arte indígena depois da chegada dos portugueses, dos portugueses, existem muitas diferentes, muitas diferenças nas culturas indígenas. Existem muitas diferenças culturais indígenas e se destacam duas grandes culturas, né? As silvícolas e a cultura dos campineiros. Quer dizer, os silvícolas são os que vivem em áreas mais densas, áreas florestais, floresta mais fechada. E os, os campineiros são os que vivem no cerrado e nas savanas. Temos aqui a nossa fantástica professora Lidiane aqui, né? Mostrando aí. E temos também uma produção aqui, ó. Uma nova produção, uma das mais novas produções. Né? Então, tanto um grupo como outro, silvícolas ou, camp ou campineiros, contam com uma ampla variedade de elementos naturais para fazer os seus trabalhos. Né? Então, tem madeiras, fibras, palmas, palhas, cipós, sementes, cocos, resinas, couros, ossos, dentes. Conchas, garras, bom, tudo isso é utilizado para a produção de seus materiais artísticos, é, que são considerados artísticos. E aqui nós vamos para a aula 9.1. Né? É, na aula 9.1, nós temos a arte contemporânea, parte 1. Nós estamos vendo aqui já uma colagem, aqui, uma amostra aqui do, do que nos espera aqui nesse assunto. Que nós vamos revisar. Inclusive aí, ó, o mais famoso de tudo aí, o grito, né? Vamos lá. A Arte contemporânea. Surgida na segunda metade do século XX, a arte contemporânea propõe liberdade artística. Então está aqui a base de tudo. Assim, para muitos se tornou um desafio perceber o que de fato é arte dada a grande liberdade que os artistas passaram a ter. Então, tantas propostas, né, tantas novidades, e aí as pessoas passaram de algum modo a questionar ou procurar ter uma noção mais exata do que seria arte e o que poderia não ser considerado arte. Bom, a arte contemporânea prioriza a ideia, o conceito, a atitude acima do objeto artístico final. E o objetivo é produzir arte e, ao mesmo tempo, refletir sobre ela. Trouxe valores para a constituição de uma nova mentalidade. A arte também pode ser usada para comunicar coisas mais é, importantes da vida das pessoas, da vida em sociedade. Né? Alguns problemas, algumas mazelas, poderiam ser ou podem ser é, discutidas através de uma provocação artística. Essa é a ideia. Então nós temos aqui, ó, algumas for algumas formas de arte que foram surgindo, né? Como pop art. É, a pop art ela, ela atende à documentação objetiva dos fetiches e símbolos da civilização de com de consumo, fetiches, os, os objetos de, de desejo, né, carros, é, desenhos de carros de grande potência e é bem por aí mesmo, assim, o que a sociedade mais deseja é isso que está ali é, representado na pop art. Aí vem a op art. Op é um diminutivo de óptico, né? É uma arte que propõe Produzir efeitos visuais de relevo, profundidade ou movimento a partir de linhas e cores, e cores planas e estáticas. E aqui temos também a arte povera. Essa arte povera é uma arte que surgiu na Itália né, na década de 60 e que significa literalmente arte pobre. Por que esse pobre? Porque por causa do material que é escolhido para trabalhar é, essa arte, né? não significa que é uma, é, uma coisa qualquer, né? porque às vezes as pessoas usam até roupas e roupas boas que estão lá usada para compor a sua provocação, a sua o seu discurso, né? porque toda arte ela tem um discurso. toda a arte, toda a produção artística, ela, ela tem uma provocação, ela tem uma, uma linguagem que chama a atenção das pessoas para alguma coisa. Cada pessoa vai fazer, vai ter um entendimento, né? cada pessoa vai ter a sua definição. Né? Cada pessoa, normalmente, quando, quando as artes, as pessoas vão à exposição de artes, né? É, vão já dispostas a, a sentir, a ver coisas novas, vão com aquele espírito, né? E aí, o, para, o, para o artista, o que ele mais deseja é, é a, a resposta daquilo que ele propôs, né? Ele vai ver assim, bom, eu coloquei aqui dali com a intenção e as pessoas acharam que eu estava debochando, ou então eu, eu, eu queria que as pessoas entendessem de uma maneira e as pessoas entendendo de outra. Às vezes é o contrário, o, o, as pessoas entendem exatamente o que, a, o, que o artista estava procurando. Ok? Então, essa é a nossa revisão, e nós estamos aí prontos, eu acredito, para enfrentar aí o, o que vier de atividade. Tá bom? Tchau.